Fala, rapaziada, beleza? Champs Game na área. E hoje, galera, vou fazer um tutorialzinho maroto pra vocês aqui, certo? Tirei aqui. Que teve alguns inscritos do canal que acompanham os encontros, participam e tal. E sempre pergunta como que eu deixo a roda do carro de lado, galera. Deixa ela de lado assim e sair do carro. Vou fazer esse tutorialzinho aqui maroto, é bem simples, certo? Vou deixar os créditos para o Anderson Zica, certo? Que foi ele que passou para mim esse esquema aí no encontro que eu estava fazendo. Ele participou do encontro e ele me informou como que fazia isso aí, certo? E é um bug, vamos dizer assim, né, mano, das rodas, certo? E eu acabei aprendendo o bagulho, então, tipo, onde que eu paro eu deixo assim, que é estiloso, né? Nós não temos a opção, a Rockstar não deixa essa opção para nós. Deixar a roda de lado. Então o brother lá fez e me passou esse esquema aí. Eu vou passar pra vocês aí como deixar a roda de lado para ambos os lados. Beleza? Vou estacionar o carro aqui em frente à igreja. Certo? Você vai, ó, o carro está parado. O seu controle, você vai apertar o R1 e R2. Certo? Vai apertar o X, R1, R2 e X. Ele vai estar curvado, certo? Lá, ó. Vai estar curvado. Você vai mexer o seu analógico, o R3, para esquerda e para direita, simultaneamente. Você vai ver que a roda ela vai começar a dar um bug, ela vai começar a dar uma travada, ela começa a ficar tipo pesada. Durante esse processo de virar, você aperta o triângulo, bem simples, né? Vai aparecer na tela mais ou menos o que você vai fazer, e a roda vai ficar bugada na lateral, galera, certo? Ou para esquerda ou para direita, uma hora ela dá uma bugada. Esse carro está rebaixado, por isso que ele está assim. Certo, eu acabei de sair de um encontro aqui com a rapaziada do BRFX, um encontro muito maroto aí que a gente fez no domingo aí de última hora. Beleza? Eu vou fazer de novo pra vocês aqui entender. Certo? Vamos lá. Então no carro ele vai desbugar. Normal. Na cidade é marota. Ah, errei nada, tio. Você aperta R1 e R2. Certo? R1 R2. X. Curvou? Você vai apertar a sua analógica para direita e para esquerda. A roda começa a ficar pesada. Tem hora que não vai dar certo, igual agora, certo? Vamos lá de novo. Ó, a roda tá rápida, ela começa a ficar pesada, ó. Entendeu? Nessa hora que ela ficar pesada, você consegue fazer o bang. Ó, pesada, pá. Ela começa a girar devagar. Eita, cara, agora eu não quero ir mais. Deixa eu dar um giro aqui. Olha lá, vocês viram o personagem deitado, curvado, né? A roda já tá bugada, já tá pesada, olha lá, tá vendo? Que ela dá um bugado, ó. Se você segurar, essa é a ideia, galera. Deixa eu não tô conseguindo mais fazer, mano. Que milho, essa porra. Vamos lá, mais uma. Caramba, deu uma bugada mega monstra aqui. Deixa eu dar um giro, que eu não tô conseguindo mais fazer aqui. Fazer aqui, ó. Mesmo esquema, apertou os botões lá. Certo, ó. Deu uma bugada aí, ó. Bugou. A roda está de lado, certo? Prontinho pra sua foto aí, certo? Pra você postar nos seus grupos aí de carro. É isso aí, galera, bem simples. Tá aí, ó, o carro bugado. Aí você pode ligar a luz, pode ligar o motor dele. Tipo, normal, não vai afetar nada na mudança da roda. Pra vocês lá, ó, Xenon, cadê? Ligar luzes. Deixa eu se ligar essa porra, vamos lá ver. Oxe. Aqui faróis. Esse é gão. É, precisa abrir as portas, normal. Ó, todas. A roda continua bugada. Beleza, galera? É só tirar suas fotos aí, ó. Colocar seu carro onde vocês quiserem, tirar a foto. Se gostou, já sabe, né, galera? Aí, ó. Já deixa seu like lá, maroto, pra nós. Que vai ajudar muito aí na divulgação, certo? Pra galera que faz encontro, gosta de fazer encontro. Galera que só faz mesmo pra tirar foto, tá aí, ó. Vai lá, tira sua fotinha marota, posta lá pra galera, certo?
deixa aí seu like favorito, compartilha com os amigos aí nas redes sociais, nos grupos de GTA aí, certo? É, galera, eu só sei que no PS4, eles estão fazendo isso aqui no PS4. Eu não sei se nos outros consoles fazem, certo? Então, eu tô deixando avisado aí, é no PS4, beleza, galera? Aí, ó, tirou a fotinha aí, ó, mandou ela pra social, certo? E é nóis, galera. Beleza? Deixa o seu like, seu favorito. Se inscreve no canal. Quem quiser participar dos encontros, o link vai estar na descrição. É só entrar no grupo lá, certo? Fala que é nóis. Que é nóis. Será bem-vindo a partir do momento que você chega com respeito, certo, galera? Valeu, um forte abraço. Valeu. Fui!